entre os maiores. Que golaço! Dos últimos anos. Faz esse povo soltar o grito. Quem é o melhor? Eu quero é gritar! Gol! Sábado, a partir das 16h, o Brasil inteiro entra no clima. Que jogo, meus amigos! Palmeiras e Flamengo. Escreve mais um capítulo da sua história! Na Supercopa.